E o INSS tem nova data de liberação para o novo cartão lançado. E afinal, que data é essa? Tem novos valores para os aposentados e pensionistas. E afinal, quem é que vai ter dinheiro a esse novo cartão? Como vai funcionar? E o que é que foi aprovado efetivamente? Na medida provisória número 1106, talvez essa seja a sua dúvida, e eu quero trazer aqui todas essas novidades que você e a sua família tem que ficar sabendo. Afinal, veio um novo cartão e agora os aposentados e pensionistas do INSS vão ter três, três cartões. E isso está gerando muita confusão. E no vídeo de hoje eu quero ser muito direto, muito claro e muito objetivo para explicar para você o que é que vem por aí, o que é que dá para esperar. Vai ser bom? Vai vir muito dinheiro? Quanto de dinheiro vai chegar? E é claro, né? Quando que vai chegar esse dinheiro na conta, porque afinal as pessoas já sabem que aumentou a margem e querem saber quando cai esse dinheiro na conta. E é isso que eu vou trazer para vocês nesse vídeo. Informações completas, informações diretas do Congresso Nacional para você que está aí nessa expectativa. E claro, é importante para você as suas finanças, é importante para você ganhar mais dinheiro através das informações? Se sim, então você está no lugar certo. Você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. Portanto, se tudo isso fez sentido para você e você não quer mais. Perder dinheiro por falta de informação, então se inscreve nesse canal apertando o botão do inscrever-se, ativando o sino de notificações, afinal, tá todo mundo se inscrevendo aqui, só falta você. E claro, se você também não me conhece ainda, o meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e aqui nesse canal eu trago dicas, eu trago notícias e ainda trago muitas novidades para você. Eu quero ir muito direto ao assunto, eu vou começar falando aqui sobre o que é que trouxe essa nova medida provisória número 1100. Vou explicar o porquê desses três novos cartões que está gerando muita confusão. Então, gente, não sai desse vídeo, gruda nesse vídeo. Você vai me agradecer por ter assistido um vídeo que nem esse que traz conteúdo, que traz relevância, que vai proteger você de coisas boas, claro, mas de muitas coisas ruins que vêm por aí que você precisa saber. E a primeira coisa que eu quero deixar muito claro da medida provisória número 1106. Ela trouxe agora um total de 45% de margem. E isso não está ficando claro para as pessoas, mas por que 45%? 35% de margem já existia no crédito consignado do INSS, 5% é o chamado cartão consignado e 5% RMC de cartão benefício. Então a gente tem um total hoje de 45% de comprometimento. Só que as pessoas estão perdidas ali, João, por que, que tem três cartões de crédito? Três cartões de crédito agora? E como que vai funcionar tudo isso daqui para frente? Quando que cai na conta? Então eu vou trazer aqui quem é que vai ter direito a tudo isso. Eu vou trazer a questão das datas também, os limites de idade, que tem muitas perguntas sobre isso. Então, queria pedir para você que está gostando já desse vídeo, a gente já vai aí, vai apertando, botando like, tudo daqui para frente vai ficar muito claro para você, para você ficar mais tranquilo, para você ficar mais tranquilo aí na segurança da sua casa. Eu estou gostando de ver que o pessoal do Facebook já está curtindo, e todo mundo lá do Facebook que curte a nossa live já aparece o um nome aqui na tela também. Os novos inscritos aqui, mais de mil inscritos aqui todos os dias. Então, muito obrigado às pessoas que estão Acreditando nesse trabalho, e quem se inscrever agora já vai aparecer o nome aqui na tela também de todos os inscritos. Vamos começar então trazendo quem tem direito a essa nova medida provisória, o que é que liberou então no total. Como eu já falei, 45%, e agora os servidores vão ter acesso servidores de todas as esferas. Quem é que vai ter acesso a essa nova margem? Mas eu preciso já falar para vocês quem é que não vai ter direito a esse cartão. Que eu já vou seguir agora na sequência, vai ser importante saber quem não vai ter acesso a esse cartão. Quem sabe você esteja assistindo esse vídeo, já está lá nessa expectativa, aí ah, eu vou receber o cartão e acaba não recebendo. Então, assista esse vídeo que eu vou trazer. Ó. Quem tem direito à nova margem? Os militares das Forças Armadas, os militares dos estados e do Distrito Federal. Os militares da inatividade remunerada, os servidores públicos de qualquer ente da Federação, os servidores públicos inativos, os empregados públicos da administração direta, da administração fundacional e de qualquer ente da Federação, pensionistas de servidores e os militares. Então, engloba todas essas, essas entidades agora na questão da margem dos 5%, incluindo. Os aposentados, os pensionistas e os beneficiários do programa BPC Luas. Quem é que é os BPC Luas? Idosos a partir de 65 anos de idade e pessoas com deficiência também terão acesso à margem, ok. Agora eu estava falando da margem, eu quero entrar na parte do cartão, que é uma parte fundamental para você que está assistindo esse vídeo começar a entender agora do que é que vem por aí a questão da data, gente. Então, vai valer a pena você acompanhar, sabe por quê? Porque eu vou trazer aqui a questão do limite de idade: quem é que vai poder pegar esse cartão, quem sabe você esteja nessa expectativa aí, quem é que já está esperando, gente? Quem é que está esperando caiu o dinheiro na conta? Coloca aqui, eu estou esperando. Vamos ver se muita gente já está esperando o dinheiro já desse cartão. Eu vou falar quanto de dinheiro vai cair e, claro, quando vai cair nos limites de idade que eu vou trazer agora aqui para vocês também, gente. Eu gostaria de conhecer você que está do outro lado também. Pode colocar aí no comentário qual a sua cidade, qual a sua região que você vem acompanhando. Eu adoro saber sempre quando você coloca aqui. Eu sou do Amapá, eu sou da Bahia, eu sou do Salvador. Bota o seu nome na tela e eu vou começar a explicação agora sobre algumas regras de limite de idade desse cartão. Quem vai poder e efetivamente quem é que ficou de fora? Eu tenho um grupo aqui de beneficiários que ficaram de fora desse cartão e eu quero explicar por que que tem três cartões aguardando NSS e quem ficou de fora então gente não vai sair desse vídeo porque eu não quero que você caia em confusão porque você já sabe as pessoas que estão em confusão ficam lá pensando na vida no que é que tá acontecendo e perde as informações do que é que acontece perde dinheiro por falta de informação então gruda nesse vídeo que vai ser só informação importante daqui para frente então olha só os beneficiários sobre o cartão de crédito novo, que é chamado de cartão benefício. Tem idades para ser liberados a partir disso. Eu vou falar um dos principais bancos que estão fazendo e a João Financeira é ligada com um dos principais bancos, com todos os principais bancos do Brasil. Eu vou colocar aqui algumas regras de idade e alguns tipos específicos de benefício. Portanto, você tem que entender se agora é o seu benefício que eu estou falando aqui e, na sequência, eu vou falar de todos os tipos de benefício. Na questão da espécie 21, que é o pensionista por morte. Tá? Pensionista por morte. Quem é que é pensionista? A gente escreve aí no comentário: eu sou pensionista. Daqui a pouco eu vou chegar no seu tipo de benefício. Então, não sai dessa live. Os pensionistas têm um início de idade, ou seja, os pensionistas têm que ser mais de 21 anos de idade para conseguir esse novo cartão benefício. Então, atenção, você que está aí do outro lado, é da espécie 21, tem que ter mais de 21 anos de idade e tem um limite de idade também para os. Pensionistas do INSS, que é 78 anos e 11 meses de idade, para a solicitação desse cartão novo, que é chamado de cartão benefício. Daqui a pouco eu vou explicar os outros dois cartões que está gerando confusão, gente. A espécie do LOAS, que é 87 e 88 tem uma regra específica, ou seja, os beneficiários da espécie 87 e 88 não podem ter representante legal para conseguir esse cartão de crédito. Mas João, isso vai mudar? Os, as pessoas que têm o um representante legal vão poder fazer depois esse benefício, esse cartão benefício. Gente, olha só que importante você prestar atenção aqui. Os beneficiários do EPC Luas têm uma instrução normativa que já foi encaminhada para o INSS que poderão, quem sabe, ter direito, quem tem representante legal. Então, vai ser fundamental você estar escrito aqui para dizer quando vai estar valendo e se isso vai passar a valer. E, claro, a minha opinião é que tem que ser com urgência isso. Quem tem representante legal também precisa. Pode ter essa oportunidade em breve e eu vou divulgar aqui, mas por enquanto, somente os beneficiários do BPC-LUAS que não têm representante legal vão ter acesso a esse novo cartão benefício, ok? Os aposentados e pensionistas do INSS que têm representantes legais também não conseguirão esse cartão benefício. E tem mais um grupo que eu vou passar aqui para vocês, que também não vai ter direito a esse novo cartão e eu vou explicar já na sequência também. E a questão da espécie 32, gente, aposentadoria por invalidez. Tem alguma regra específica para isso? Tem. Um dos bancos já se pronunciou, lembrando que aqui eu estou explicando a regra de um dos principais bancos, que na espécie 32, que é a aposentadoria por invalidez, daqui a pouco eu vou responder perguntas, gente, então não sai da live aí, daqui a pouco eu começo a responder essas perguntas, tá? quem recebe aposentadoria por invalidez a espécie 32, um dos principais bancos já está exigindo que tenha mais de 60 anos e tenha aí já limitação até 74 anos de idade e 11 meses para a espécie 32. Esse é um dos principais bancos eu não sei se você recebe aí o tipo do seu benefício, mas coloca aí no comentário para mim falar para você. Se você recebe aposentadoria por invalidez, se é aposentadoria por idade. Eu quero mandar um abraço para João Ari da Silva, que mandou 75 estrelas lá do Facebook. E todo mundo que manda estrelas lá do Facebook, eu já falo o nome também. Ok? Agora, mais uma regra da espécie 32. Quem recebe a espécie 32, uma idade entre 55 e 59 anos de idade que já possui o benefício há mais de 15 anos, vai conseguir. Então, é uma, uma espécie aqui de regra excessiva aqui de, de benefício da espécie 32. Uma regra que é aqui bem específica, que tem a idade entre 55 e 59 anos, já possui o benefício há mais de 15 anos, vai conseguir aí fazer também esse novo cartão. E os aposentados e pensionistas vão conseguir, é todo mundo que vai conseguir, gente, se eu tenho já nove linhas, se eu já estou cheio de empréstimo, eu vou poder solicitar esse novo cartão e quanto de dinheiro? Eu vou entrar agora na questão dos valores, então não sai dessa live. Lembrando: esse novo cartão ele vai ser liberado para o aposentado, para o pensionista e para os beneficiários do BPC Luas. São três grupos que têm esse direito aí. E quanto de dinheiro vai liberar especificamente para essas pessoas? Agora atenção, não importa se a pessoa já tem vários empréstimos, se a pessoa já tem nove linhas de empréstimo consignado o cartão, ele é um cartão extra. E é o que eu vou explicar agora. Eu vou entrar na questão do valor para vocês aqui e vou explicar já essas regras aí dos três cartões e quem é que ficou de fora também. Ok, queria pedir para você que está gostando da live, gente, vai apertando o botão, like é novidade para vocês que eu estou trazendo aqui algo que ninguém me explicou. Eu fui hoje, estudei já desde cedo com os bancos para trazer isso para você. Sobre a questão de valores, minha gente, presta bastante atenção. Como eu expliquei, não importa se você já tem vários empréstimos, não importa se você tem nove linhas, é um cartão que é chamado de cartão benefício, vai liberar aproximadamente para todos os beneficiários em torno de R$ 1.180 reais, aproximadamente e uma parcela de R$ 60 reais mensais que você vai pagar e vai vir essa fatura para você, vai vir descontado o mínimo. O importante é que você tenha consciência, a gente, não vai sair pegando dinheiro e gastando porque pegar o dinheiro é fácil. Depois você vai ter que pagar. Então, não é obrigatório a todos pegar esse cartão, vai pegar quem quer esse novo cartão, vai poder fazer com também vai ter um limite específico de aproximadamente R$ 500 reais para compras para os beneficiários do INSS, BPC Luas também vão poder fazer compras parceladas nesse cartão. Então os limites são R$ 1.180 aproximadamente, depende do dia que você faz a sua solicitação do cartão. Vai ter mais 500 reais que vai poder fazer compras no mercado, vai poder comprar remédios, vai ter alguns benefícios exclusivos que eu vou explicar aqui já num próximo vídeo, vai ter benefícios exclusivos que ninguém ainda falou, mas para você poder receber, para você saber se está valendo para você, eu queria que muito que você estivesse inscrito aqui, porque o que é de bom eu vou falar para você, mas o que é de ruim eu também preciso falar. Você tem que tomar cuidado quando pegar esse dinheiro, quando vir a fatura, gente. Vai lá, paga R$10 reais a mais, vinte, termina antes do tempo essa fatura e você vai ter que ficar acompanhando essa fatura. E muitas pessoas não sabem acompanhar a fatura do cartão de crédito e o que acontece, ah, elas têm problemas. E você não vai querer ter problemas, não é mesmo? Por isso que eu vou explicar aqui uma sequência de vídeos agora e também sobre esses novos três cartões. Por que, que três cartões? Então tá virando tá virando uma bola de neve o aposentado e pensionista, porque era muito mais fácil ter liberado margem nova, que ia ser mais barato. Você concorda comigo? Coloca aqui se você concorda, eu vou explicar agora os três cartões. Mas eu queria ver a sua opinião, se você concorda. Que não era muito mais fácil ter liberado o dinheiro que é mais barato para o aposentado, para o pensionista, uma margem livre? Coloca aqui se você concorda. Ia ser bem mais fácil e mais prático. Só que aí tiveram que criar mais um cartão para o aposentado. E é o que eu vou explicar agora por que três cartões. Por que, que tem que gerar essa grande confusão aí dos aposentados e pensionistas? Eu quero mandar um abraço para os membros aqui do canal também, para os membros que têm essa exclusividade aqui no canal também, o Alex Menes e todos os membros que estão aqui comentando. E eu já vou explicar aqui, já vou comentar junto com vocês aqui sobre todos os, o pessoal que está comentando aqui na live. Olha só, três cartões por quê, minha gente? Isso aqui é novidade, não é live repetida. Eu estou trazendo aqui para explicar para vocês o que é que funciona e o que é que não funciona para você e como que vai ser daqui para frente. Três cartões. O aposentado e o pensionista já tem um cartão que ele utiliza, aquele próprio da sua conta corrente, aquele para você pegar o seu dinheiro ou chamado cartão benefício que é o normal, aquele que já existia. Esse cartão você já tem é um cartão. Ok? Agora o outro cartão é aquele cartão que muitas pessoas, inclusive quem sabe seja você, que diz, ah João, eu estou pagando algo que eu nunca peguei, eu não sei de onde é que saiu esse cartão. Você também está passando por esse problema, gente? O antigo cartão que você estava pagando, pagando, não terminava nunca e você nunca recebeu esse cartão. Coloca aí quem está passando por isso, escreve assim, eu estou passando por isso. E esse é o segundo cartão, que é o cartão... Cartão do INSS, que é chamado também de cartão consignado. Esse já existia, então é o segundo cartão que tem. As pessoas têm esse problema porque não receberam o cartão, às vezes não lembram que fizeram um empréstimo consignado através do cartão de crédito e acaba entrando naquela bola de neve. E aí vem o INSS, é claro que com... Nem vou falar aqui, você já sabe disso, porque é que vem um novo cartão, porque o banco ganha muito mais dinheiro com isso. Ponto, falei. Toquei a denúncia aqui já agora. E vou tocar mais uma aqui. O aposentado, o pensionista, vai começar já a receber cartões que não solicitou. Só que eu quero que você, gente, que está aí do outro lado, que está entendendo a urgência, a profundidade que eu estou falando aqui, gente de alguém que tem coragem de falar a verdade para você, para você não ter problema, a gente, compartilha esse vídeo. Eu quero falar o nome de algumas pessoas que estão compartilhando aqui, que quando começar a acontecer isso, que infelizmente vai começar a acontecer, só vai estar protegido quem ouvir o que eu estou falando aqui. Porque eu sei o que está acontecendo agora. Eu sei o que é que vai vir de bom no meio de tudo isso. Eu preciso falar para você. Mas o que é que vai vir de ruim? Só que se você não começar a entender que eu tô aqui para ajudar você, que eu tô aqui para proteger as pessoas do que é que vem por aí, você tem que me ajudar a compartilhar. Porque quando as outras pessoas começarem a passar por isso, elas já vão dizer: eu já sabia que isso ia acontecer. Aí já está com o escudo armado. Aí não toma pedrada na cara. Aí já está com o escudo armado. É isso que eu quero para você. Então, quando começarem a emitir cartões sem você solicitar minha gente, ah, meu amigo, minha amiga aposentada, eu vou falar para você nessa outra câmera agora. Aí que a cobra vai começar a fumar, porque aí você já está sabendo que se você não solicitou, ninguém vai ser obrigado a pegar o dinheiro do cartão, ninguém vai ser obrigado a pegar esse cartão. Só que agora, se você tem problemas financeiros maiores, se você está pagando juros maiores, aí pode ser uma grande sacada, aí pode ser uma grande solução para você. Eu vou trazer aqui já na sequência. Eu vou explicar quem é que ficou de fora desse novo cartão também. E vai ser fundamental, gente, você tá aqui no canal. Porque eu vou trazer aquela sujeira que está embaixo do tapete, que muitas pessoas não têm coragem de trazer. Eu vou falar para você. E aqui, quem está falando é João Adolfo de Souza, que faz a cobra fumar e não quer nem saber, porque fala o que tem que ser dito. E quem é que ficou de fora, gente? Quem ficou de fora desse novo cartão aí é os servidores federais. Eles vão ter acesso à margem dos consignados mas não vão ter acesso a esse novo benefício. E uma nova data, gente? Qual é essa nova data? Como que vai funcionar daqui para frente, então? Eu quero mandar um abraço para o pessoal lá do Facebook, que está mandando estrelas para nós lá também. O pessoal do Facebook, que é o Carlos Arido Santos, mandou 24 estrelas para nós. Muito obrigado, seu Carlos. Estou muito feliz aqui quando a gente recebe todas as estrelas do Facebook. E, gente, como é que vai ficar, então, a questão da data? Essa pergunta é a que mais está sendo feita aqui no canal. Eu vou entrar aqui para vocês, vou mostrar na medida provisória. Foi aprovado, então, na Câmara dos Deputados, chegou no Senado Federal. E, claro, agora, depois que foi aprovado na Casa, na primeira Casa, que é a Câmara dos Deputados, e na Casa Revisora, que é o Senado Federal, passa para a sanção do presidente. Só que as pessoas estão começando a ficar preocupadas, porque, João, e agora vence essa medida provisória? Vai ser cancelado todos os cartões? Gente. Funciona assim. Como aprovou nas duas casas e agora foi para a sanção do presidente ou veto, porque diz ali, vocês podem acompanhar, sanção ou veto. Claro que ele não vai vetar essa medida porque vai liberar também o empréstimo do Auxílio Brasil e muita gente já está aguardando o dinheiro do empréstimo do Auxílio Brasil. Que eu vou trazer essa nova data porque trocou tudo, gente. Já era para ter sido liberado, muitas promessas aconteceram dos bancos de ser liberado no dia 13 e não se cumpriu. Mas afinal, João, como é que funciona a questão da data? Quando vai cair o dinheiro na conta dos aposentados, dos pensionistas e a questão então desse novo Auxílio Brasil, desse empréstimo? Como a gente tem ali o texto aprovado do dia 14 do 7, abre-se um novo prazo extra para sanção ou veto do presidente Jair Messias Bolsonaro. Só que, mas e se ele não assinar, gente? Porque as pessoas estão preocupadas, ele ainda não assinou, será que ele não vai assinar? O que é que vem daqui para frente? É isso que eu quero tranquilizar vocês. Eu vou trazer a nova data e vou trazer desse novo prazo que foi aberto. Como? Vocês podem observar ali. Ah, o texto aprovado no dia 14 do 7, dia 14 do 7 no Senado Federal, abriu um prazo novo de 15 dias. E esse prazo novo de 15 dias, ele termina no dia 13 de agosto. Então, o que é que pode acontecer de bom e o que é que pode acontecer de pior? O dia 13 de agosto é o dia mais tarde, ou se o mais tardar no dia 3 13 de, 13 de agosto, isso vai ser assinado de forma automática pelo presidente do Senado. E se o presidente Jair Messias Bolsonaro resolver assinar antes disso, e pode acontecer já nos próximos dias, as liberações terão novas datas. Então vai ser fundamental, gente. Você está inscrito aqui no canal que eu vou trazer mais novidades para você. Você gostou desse vídeo? Deixa o seu comentário ali, deixa a sua dúvida que eu quero sempre estar aqui para ajudar vocês. Eu vou deixar uma série de vídeos aqui do ladinho para você continuar assistindo aqui no canal porque eu estou aqui para trazer sempre novidades para você. Que Deus abençoe você e a sua família também.